promise I will give you $1,000 not to play tonight. Sweet, big gig. Este Natal vai ser mais do que canções conhecidas. Memórias fantásticas. E presentes maravilhosos. No dia 25, todos os teus sonhos vão ser cumpridos. Programação especial Dia de Natal. Santa? Oh! Hello, Sheldon! Os melhores episódios natalícios de A Teoria do Big Bang, Dr. Ken e muito mais no Oasis & White. Open up!